STM Beats. How did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. E aí o drible do Ricardo Lima pra cima do Alan Mineiro. Olha a cobrança do Albano, levantou a bola para o Aparecidense se organizando com Rodriguinho. Ele recua a pressão do Atlético. Girando bem o Ricardo Lima, tocando lá na esquerda. Chega com Pedro Bambu. Mais uma vez o Celcinho. Alan Mineiro apertando a marcação feita pelo Ricardo Lima. Gustavo Mosquito marca para o Corinthians, 3-2, a virada do Timão. Vai tentando ali a jogada mais uma vez. Atira ali o Ricardo Lima, caiu no chão e o árbitro acabou apitando. Renato faz o toque com o Ricardo Lima. Alex Henrique. Tempo, mas para jogar e entrar em 20 minutos de jogo, é um jogador que tem potencial sim para definir a partida. Soma muito no time. Soma, é um jogador técnico, criativo. Aí o passe mais atrás. Washington. Tá deixando lá pro Ederson, levantamento na área. Olha o gol da Aparecidense! This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice, raise your power, your power. Tá defendendo somente essa jogada do Quarto Luiz por último que sobrou pro Neville. Olha a cabeçada! Ricardo! Gol! Camisa 4 para a Aparecidense! Something I never felt. Come closer, I'll give you all my love. If you treat me right, baby, I'll give you everything. 21 minutos da segunda etapa. Cobrança feita, olha o toque de cabeça. Tá na rede. De falta, quase um escanteio do Albano. Ricardo Lima foi lá em cima, meteu a testa nela. Do Wesley Matos, Renato, Ricardo Lima, Albano. Ederson, William Formiga, Arthur Rezende no levantamento, tira de cabeça a defesa da Aparecidense. Renato, Ricardo Lima,
Alex Henrique, Tur Rezende. Vai pra cobrança, bola viajando, toque de cabeça da defesa da Aparecidense. De bola do Arthur Rezende, vai chegando Pedro Bambu, cruzamento, tira a defesa, insiste o Arthur Rezende, consegue afastar bem ali a Aparecidense. Robert recebe aí pela esquerda, recua a bola, Ricardo Lima deixando com Renato, vai se mandando o zagueiro. Toque com o Ricardo Lima. Rodriguinho. Índio. Roubada do Ricardo Lima. Uma vez o Ricardo Lima consegue o toque um pouco mais à frente.